Olá pessoal, estamos aqui com a reforma do meu telescópio de 150mm. Como podem ver aí, as lixas usadas, né, que vai de 1200 até 2500, estou usando a 3M, são lixas d'água. E lembrando que essa reforma foi por acaso, né? E uma das coisas que não foi removida nesse trabalho todo foi justamente a remoção de alguns amassados, como podem ver, né, nessa parte do vídeo, que por ser uma pintura diferenciada, né, desse material, mesmo lixando ela não sai, ou seja, precisaria de uma lixa especial, de um equipamento especial para remover essa pintura, para ficar, né, sem essa pintura. Então eu resolvi deixar apenas fazendo, né, uma limpeza básica. E era um telescópio Bluetech. A marca agora vai ser irrelevante, né, nesse caso. E então muitas marcas não foram removidas. O material é bom, então eu preferi manter isso daí e não fazer um outro tubo. A intenção era no início fazer outro tubo, né? Mas eu resolvi mexer. Aí não sou eu sou eu filmando, lembrando que é uma outra pessoa que está fazendo para mim essa parte aí. Nesta etapa eu já venho aqui com ele já pendurado, né? Já fazendo o que era para ser uma pintura, eu estaria fazendo apenas um envelopamento, tá? Então o envelopamento ele iria criar uma camada usando esse material, né, esse Deep Well. E o que no futuro, né, aliás, né, após a aplicação, tudo ele não deu certo e aí eu resolvi mudar de ideia. Eu tive que usar um outro tipo de tinta, porque depois de seco essa camada ela ficou meio elástica e saiu como se fosse uma pele saindo de alguma coisa, entendeu? Nesta etapa eu já havia feito a remoção, né, das camadas da envelopamento e mantive, como vocês viram aí, os amassados. Eu resolvi não mexer no amassado porque futuramente eu tenho ainda a intenção de trocar o tubo e fazer um telescópio novo usando apenas os acessórios que ele tem. Beleza? Então essa parte aí foi o que eu pude fazer. Então, usando uma tinta diferente, vocês percebam que ficou muito melhor, né, que a visualização anterior, né, depois de ter mudado o material. Então, quem sabe eu fazendo um tubo novo futuramente eu faço essa troca aí, né, porque é mais fácil, é só desmontar e montar no novo usando as mesmas especificações, principalmente, né. Então a ideia é essa daí, futuramente, não tão cedo. Ficou legal, olha. Como eu disse, eu mantive os amassados justamente por essa ideia de fazer ele num futuro aí, né, de modificar algumas gotas ali, mas depois que secou ele desapareceu. Se eu não me engano, se não me falha a memória, isso pode ser uma pintura eletrostática. Então essa daí foi a pintura, a parte da pintura do telescópio aí. Algumas marcas, como eu disse aí, mas são marcas que depois foram removidas, que eu ainda estava na primeira mão de tinta, né? Essa é uma tinta automotiva, só para confirmar o nome aqui. É isso aí. E agora, já na etapa, já com a terceira mão, já basicamente com a parte da pintura já quase finalizada, ainda houve uma mão seguinte a ela ainda. E só lembrando que as duas primeiras mãos não cobriram totalmente a marca, né, o nome da marca Bluetech que havia no telescópio, tá?
Então, assim, não houve a necessidade de lixar a marca, porque é uma pintura que não saía de forma alguma também, a não ser que fosse uma lixa especial, tá? Que é aquele que é muito usado em polimentos de carro, outros equipamentos. E olha o amassado ali. Olha, ainda permaneceu o amassado, que também não vai influenciar em nada no telescópio, nem questão de qualidade, né, da visibilidade. Mas aí já estava na terceira mão, né? Terceira mão após a remoção da película que ficou com o envelopamento, que não deu certo anteriormente. Pedindo aí pro pessoal não reparar a oficina aí, porque a oficina é toda bagunçada mesmo. Olha, já fazendo alguns reparos. Lembrando que não sou eu fazendo essa parte aí da pintura, uma pessoa que conhece, né, entende bem de pintura. Eu não tenho essa habilidade, e quando a gente não tem uma habilidade, não convém mexer, porque não pode não saber o que está fazendo. Se você tem uma habilidade para fazer, obviamente que você mesmo pode fazer em casa, tá? Não que eu não conseguiria fazer, mas eu creio que não ficaria tão bom quanto, né, tão bom quanto uma pessoa que entende de pintura estar fazendo aí o trabalho, beleza? E até mesmo nesses casos, olha, algumas bolhas foram criadas, que também teve que ser feita a remoção, né? Mas como já estava na terceira mão da pintura, não deu muito trabalho para remover essa marca. E aqui agora, neste detalhe, eu já havia desprendido, né, o tubo do telescópio do gancho. E aí, como podem ver, já está com ele já seco depois, após a terceira mão de tinta. Ficou bem legal, ficou bem pintado. Eu diria que ficou, assim, não ficou 100% perfeito por conta dos amassados que não foram removidos. Apesar de ser um tubo novo, vamos dizer, de passagem, né? Mas ficou legal, a pintura ficou bem. Não tem muito brilho, é uma pintura fosca, mas ficou muito legal. Então esse daí já é uma visão, basicamente, depois de quase finalizado, porque ainda houve alguns reparos que eu fiz, mas nada superficial. Então é isso aí, olha, ficou legal. Espero que tenha gostado.